Muy buenos días, bienvenidas y bienvenidos todos a esta audiencia número 5 del 171 periodo extraordinario de sesiones. Les agradecemos mucho su presencia. El tema de esta audiencia es la situación de los derechos humanos de los pueblos indígenas de Brasil. Es una audiencia para la cual vamos a disponer de una hora. Para organizar nuestro trabajo, comparto con ustedes que la secuencia será otorgar 15 minutos en primer lugar a los peticionarios, a la sociedad civil. Luego tendremos 15 minutos para que haya una respuesta de parte del Estado de Brasil. Posteriormente, la mesa de la Comisión Interamericana formulará comentarios o formulará preguntas por unos 15 minutos para continuar con 7 minutos para la sociedad civil para dar respuesta y finalmente otros 7 minutos a cargo del Estado. Yo estaré indicando con estas pancartas el tiempo que tienen a su disposición. Quiero seguidamente presentar a los miembros de esta mesa. En primer lugar, está aquí la comisionada Antonia Urrejola. Ella, dentro de sus responsabilidades, es relatora país para Brasil. También me acompaña Brasil y pueblos indígenas, ciertamente. Y también se encuentra aquí con nosotros la comisionada Margaret May McCauley. Ella es relatora para derechos de las mujeres y para derechos de los afrodescendientes. Y nos acompaña también la secretaria ejecutiva adjunta, María Claudia Pulido. Yo soy Joel Hernández, primer vicepresidente de la Comisión Interamericana. Y demos inicio entonces a esta audiencia con los 15 minutos para la sociedad civil. Les pediría que al hacer sus presentaciones se vayan ustedes mismos presentando. Buenos días, distinguidos comisionadas y comisionadas, secretaria adjunta de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, distinguidos agentes del Estado y público presente. Las organizaciones indígenas peticionarias aquí presentes, Indian Law Resource Center, la Articulación de Pueblos Indígenas de Brasil, la Coordinadora de Organizaciones Indígenas de la Amazonía Brasilera, COIAB, la Articulación de Pueblos y Organizaciones Indígenas del Nordeste, Minas Gerais y Espíritu Santo de Brasil, APOIMI, saludamos atentamente a esta comisión y agradecemos por el espacio conseguido para esta audiencia. Mi nombre es Leonardo Cripa, soy abogado de Indian Law Resource Center, una oficina de abogados indígenas fundada y dirigida por abogados indígenas desde 1978, donde proveemos asistencia y representación legal gratuita a naciones y comunidades indígenas en Estados Unidos y en América Latina. El objeto de esta audiencia es informar a la ilustre Comisión Interamericana sobre Derechos Humanos sobre la situación de los derechos humanos de los pueblos indígenas en Brasil. Entendemos que esto debe ser tomado como una actualización de la información ya presentada oportunamente a la Comisión en audiencias celebradas sobre este tema en el año 2017, como así también durante la visita in loco que la Comisión hizo a Brasil en el año 2018. En este sentido, y en orden cronológico, abordaremos los siguientes puntos. En primer lugar, el abogado Terena Luis de Apib se referirá al contexto nacional desarrollado a partir de la elección del señor Jair Bolsonaro como presidente de Brasil, como así también a los cambios producidos en la estructura institucional del gobierno de Brasil a partir de las medidas adoptadas por el presidente Bolsonaro, las cuales tienen un impacto directo en los pueblos indígenas. A continuación, la señora Ángela Amanacua Cayuyana, de COIABI, se referirá a la cuestión de la demarcación de tierras indígenas y a la situación de pueblos indígenas en aislamiento voluntario y en contacto inicial. Después, y finalmente, el señor Pancararu Giorgi de Vasconcelos, coordinador de APOIMI, abordará los actos de violencia que están siendo perpetrados contra comunidades y líderes indígenas en Brasil. Y finalmente, cerraré yo con las peticiones para concluir con nuestra presentación. Muchas gracias. Bom dia, sou Luiz Eloy, advogado indígena do povo Terena, de Mato Grosso do Sul. Estou aqui enquanto assessor jurídico da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. E viemos falar da situação dos direitos humanos dos povos indígenas no Brasil,
no âmbito do governo Bolsonaro, especialmente nesses 40 dias. Já em sua campanha, o presidente Jair Bolsonaro já dizia que não iria demarcar nenhum centímetro de terra indígena e quilombola. Além da eleição do presidente Jair Bolsonaro, no parlamento brasileiro, houve um expressivo aumento de deputados e senadores com perfil conservador, deputados ligados à bancada do mercado, que concentra justamente aquelas pessoas que têm interesse nas riquezas que estão nas terras indígenas. O próprio senador eleito, Luiz Carlos Heinzer, referiu-se aos índios, quilombolas, gays e lésbicas, como tudo que não presta. Os postos no Poder Executivo também foram ocupados por pessoas ligadas ao agronegócio. No Ministério da Agricultura, por exemplo, foi empossado a deputada Tereza Cristina, que é uma fazendeira em Mato Grosso do Sul, e sua família tem um conflito histórico com o povo terena. Tereza Cristina, quando deputada, foi líder da Frente Parlamentar do Agronegócio. Na Secretaria Especial de Assuntos Fundiários, foi empossado a advogada Luana Ruiz, também fazendeira em Mato Grosso do Sul, e sua família tem um histórico conflito com os Guarani Kaiowá, um palco de vários assassinatos de lideranças indígenas. Já no primeiro dia do governo, Bolsonaro assinou a medida provisória 870, que trouxe graves ameaças aos direitos dos povos indígenas. Primeiro, transferiu a demarcação de terras indígenas da FUNAI para o Ministério da Agricultura. Nossa preocupação é como o Ministério, que cuida dos interesses do agronegócio, vai proceder à demarcação das terras indígenas. Segundo, transferiu a Fundação Nacional do Índio, FUNAI, e o Conselho Nacional de Política Indigenista, CNPI, para o Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, que é chefiado pela ministra Damares Alves, uma pastora evangélica de linha extremamente conservadora. Outro decreto do Bolsonaro transferiu a competência de licenciamento ambiental em terras indígenas da FUNAI para a Secretaria Especial de Assuntos Fundiários, dentro do Ministério da Agricultura. A política ambiental proposta por Jair Bolsonaro afeta drasticamente os povos indígenas e também a vida do povo brasileiro. Vejam o que aconteceu em Brumadinho, em Minas Gerais. Outro decreto extinguiu a SECADI, uma secretaria vinculada ao Ministério da Educação, que é responsável pela implementação da educação escolar indígena e também de políticas voltadas para a diversidade. Na semana passada, o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, também de Mato Grosso do Sul, propôs a municipalização da saúde indígena, transferindo para os municípios brasileiros a responsabilidade de cuidar da saúde indígena em flagrante desrespeito à consulta dos povos indígenas e desconstruindo todo o sistema de atenção à saúde básica das comunidades indígenas. Nota-se, todas essas mudanças foram implementadas sem a realização do procedimento da consulta livre, prévia e informada dos povos indígenas, conforme determina a jurisprudência da Corte Interamericana dos Direitos Humanos e também a Convenção Interamericana para os Direitos dos Povos Indígenas. Além disso, as medidas de Bolsonaro colocam sob as asas do agronegócio o poder de decidir o que vai ser ou não terra indígena. É o flagrante caso de desvio de finalidade, tendo em vista a determinação constitucional de demarcar todas as terras indígenas no Brasil. Por fim, quero novamente denunciar esta comissão a tese do marco temporal, aquela interpretação jurídica segundo a qual os índios só teriam direito às terras que estivessem ocupando no dia 5 de outubro de 1988, que está sendo usado pelo Poder Judiciário brasileiro e aplicado por vários juízes, onde os mesmos, se valendo dessa tese, determinam o despejo de comunidades indígenas inteiras e suspendem processos de demarcação. Cito aqui o processo, por exemplo, da comunidade indígena Guarani Kaiowá, Yanderu Marangatu, localizada no Mato Grosso do Sul, que foi homologada em 2005 pelo presidente Lula, mas suspensa pelo Supremo Tribunal Federal. E há 13 anos, a comunidade indígena aguarda
pela demarcação de sua terra. Bom dia, sou Ângela, do povo Cachuyana, da Coordenação das Organizações Indígenas da Amazônia Brasileira, COIAB. Gostaria aqui de reforçar que essas medidas do governo, em que o advogado Eloy Terena denuncia no seu pronunciamento, afeta diretamente a garantia dos territórios indígenas no Brasil. Atualmente temos 537 terras indígenas sem nenhuma providência pelo Estado, que corresponde mais de 41% do processo de demarcação paralisada no nosso país. É um ataque ao direito à vida dos povos indígenas. É um ataque também ao direito dos povos não indígenas, pois a não demarcação gera insegurança, trazendo conflitos, invasões dos garimpeiros, poceiros, madeireiros e outros invasores, como vem ocorrendo recentemente na terra indígena do povo Arara, no estado do Pará. Como vem ocorrendo também na terra indígena Uruê-Uauau, em Rondônia. Como vem ocorrendo também na terra indígena Auaguajá, no Maranhão. Esses dois últimos povos de contato inicial e de isolamento voluntário. É preocupante ainda, senhores, que o presidente da República afirme publicamente que não vai demarcar nenhum centímetro de terra indígena, reforçando, assim, o discurso de ódio contra os povos originários. Ele está propondo ainda a revisão de terras já demarcadas, como é o caso do Raposa Serra do Sol, em Roraima. É grave a situação de segurança dos territórios indígenas, que tem sido alvo deste governo, que incentiva a entrada de grandes empreendimentos e do agronegócio em terras indígenas. Neste momento, os três ministros cancelaram a sua ida para minha terra indígena, Parque Indígena do Tumucumaque, que supostamente iriam discutir o projeto Calha Norte, um projeto da época da ditadura militar, que tem o intuito de construir uma estrada que irá rasgar a Amazônia brasileira, perpassando por várias terras indígenas, que têm a presença de povos em contato inicial e isolamento voluntário. Vejam que absurdo. Estão indo, supostamente, dialogar com os povos indígenas que não falam português. É flagrante desrespeito ao direito à consulta e consentimento prévio desses povos indígenas que falam suas línguas maternas. Portanto, denunciamos novamente as paralisações das demarcações de terras indígenas no Brasil e as situações de invasões que colocam em risco a vida dos nossos povos. Bom dia, sou Sarapó, líder indígena do povo Pancararu e coordenador executivo da APOIME. Os povos indígenas do Brasil têm vivido dias difíceis, e especificamente vou falar do meu povo, o povo Pancararu. Nós temos uma luta pela garantia do nosso território há 79 anos. Só na justiça já duram mais de 25 anos. Finalmente, em setembro de 2018, a Justiça Federal determinou a retirada dos poceiros por força policial. E de lá para cá, temos vivido violações de nossos direitos. Os poceiros destruíram uma rede de abastecimento d'água que atende uma população indígena de mais de 3 mil pessoas, incendiaram duas escolas e um posto de saúde. Inclusive, um desses incêndios foi no dia da eleição, da vitória do presidente. E todos esses atos terroristas estão sendo denunciados e nenhuma providência está sendo tomada. Nos últimos dias, os poceiros têm adentrado nossa área sem nenhum impedimento, livremente, e têm destruído nossas plantações, têm cortado os arames das nossas roças, e nós estamos denunciando, e nada é feito. Vivemos em uma situação de estar preso em nosso próprio território, um território sagrado que lutamos há muito tempo, e agora que estamos com acesso a ele, não conseguimos circular livremente para poder
usufruir daquilo que é nosso por direito. Solicitamos que o governo brasileiro execute a retirada total dos posseiros de nosso território e que apurem essas graves violações e punam os culpados. Também estamos aqui para denunciar um caso de violência do cacique Babau, do estado da Bahia, do povo Tupinambá, que recentemente foi ameaçado, ele e sua família descobriram um plano para assassiná-lo. Então, nós estamos aqui pedindo o apoio desta comissão e solicitando que o Estado brasileiro cumpra com a determinação judicial. Finalmente, sobre a base do exposto, formulamos as seguintes petições à Comissão Interamericana. Em primeiro lugar, pedimos que inicie o Estado de Brasil a restabelecer o funcionamento da Comissão Nacional de Políticas Indígenas, CNPI, porque se trata de um espaço adequado de discussão e consulta com representantes indígenas elegidos por os povos indígenas mesmos. En este sentido, instamos al Estado a consultar con tales representantes toda aquella medida administrativa o política que afecta a los pueblos indígenas, en especial la delimitación, demarcación y titulación de tierras indígenas, así como la protección especial de los pueblos indígenas en aislamiento voluntario o en contacto inicial. En segundo lugar, instamos al Estado a priorizar la delimitación, demarcación y titulación de tierras indígenas y a abstenerse de realizar actos que puedan llevar a que los agentes del propio Estado o terceros que actúen con aquiescencia o tolerancia del Estado afecten las tierras indígenas y el medio ambiente del cual dependen para su supervivencia cultural, material y espiritual. Finalmente, pedimos a la Comisión que tramite en forma urgente las solicitudes de medidas cautelares que en las semanas próximas las organizaciones peticionarias aquí presentes presentaremos a favor de las comunidades indígenas Pancararu y del cacique Balbao, que están en serio riesgo de daños inminentes. Muchas gracias. Muchas gracias a la representación de la sociedad civil por su presentación y también por el excelente manejo del tiempo. Tiene la palabra ahora las representaciones del Estado hasta por 15 minutos. Sí, buen día a todos, buen día, señor presidente, señores comisarios, secretaria executiva de Juntos, senhores representantes da sociedade civil. Eu tenho o prazer de apresentar a delegação do Estado brasileiro, uma delegação de altíssimo nível, sobretudo comparado com reuniões anteriores, o que mostra realmente a importância do governo brasileiro democraticamente eleito pelo povo brasileiro em 2018, atribui a esse tema, tema dessa sessão, ao elevado respeito à Comissão Interamericana de Direitos Humanos, e há um diálogo construtivo com os peticionários, sobretudo no Brasil. Nós vamos começar com a apresentação de um vídeo. E dos direitos humanos do governo brasileiro. Quero agradecer às comissárias e comissários da Comissão Interamericana de Direitos Humanos esta rica oportunidade do Brasil estar participando deste período de audiência. Oportunidade que teremos para mostrar como este atual governo estará conduzindo as políticas de direitos humanos, especialmente no tocante aos povos tradicionais, aos indígenas e aos quilombolas. Momento em que podemos estar conversando e dialogando com os peticionários, momento em que poderemos estar mostrando para vocês o olhar especial que o governo brasileiro vai trazer para a questão indígena. A nação brasileira passa por um novo momento e a nação brasileira aqui reafirma o seu compromisso do diálogo e de uma boa relação com a Comissão Interamericana dos Direitos Humanos. E aqui reafirmamos o nosso compromisso de uma atenção especial aos povos indígenas. Nós vamos estar, a partir de agora, vendo o índio como um todo nesta nação.
a preocupação com a promoção dos povos indígenas, a preocupação com a educação e com a saúde. Grandes propostas estarão sendo apresentadas para o Brasil, para o mundo, sobre como será conduzida a política indigenista doravante no Brasil, cuidando da mulher indígena, vítima de tantas violências nessa nação, cuidando da criança indígena, em especial da criança indígena com deficiência, a criança excluída entre os excluídos. Estaremos trabalhando com o jovem indígena estudante universitário. Estaremos promovendo e incentivando cada vez mais o acesso do indígena ao estudo, à universidade e também ao mercado de trabalho. Uma atenção especial aos idosos indígenas nessa nação e às pessoas com deficiência, os indígenas com deficiência. Nunca, tantos ministros, nunca o governo se preocupou tanto com os povos indígenas como neste atual governo. A questão indígena e também a questão quilombola tem sido vista com um olhar muito atento, um olhar muito especial. E aqui reafirmamos o compromisso com os povos indígenas. Quero agradecer por esta rica oportunidade do Brasil se fazer presente e manter um diálogo com os peticionários. E continuará agora o debate. A nossa secretária nacional de políticas de promoção de igualdade racial, Sandra Terena, uma indígena, uma das primeiras indígenas a ocupar um cargo de alto escalão no governo brasileiro. Mas lembrando a todos os presentes que o nosso vice-presidente da República também é de origem indígena e o atual presidente da FUNAI também de origem indígena, o que mostra o respeito deste governo aos povos indígenas. Muito rapidamente, antes de passar a palavra ao secretário, apresentar a secretária Sandra Terena, secretária nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial. Presidente da Fundação Nacional do Índio, Franklin Berg Ribeiro de Freitas. Sérgio Queiroz, secretário nacional de Proteção Global. Milton Toledo, chefe da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. E Juliana Rodrigues, também da Assessoria Internacional do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. Secretário. Naquieie, é assim a saudação de um povo terena. Bom dia a todas e todos, senhora presidente, senhores comissionados, peticionários, agradeço a oportunidade dessa instância de diálogo que nos é proporcionada e que permite o continuado aprimoramento das relações entre governo e sociedade civil. O nosso objetivo é fazer o melhor governo da história do Brasil para os povos indígenas. Trabalharemos a cada minuto para levar as políticas públicas para a ponta em nossas aldeias. Este governo vai dialogar diretamente com as comunidades. Este é um governo de inclusão. É a primeira vez na história do Brasil, desde a colônia, o império e a república, que uma mulher indígena assume uma secretaria nacional em nosso país. Hoje, com muito orgulho, eu, indígena do povo terena, estou representando a República Federativa do Brasil. Queremos ampliar esta inclusão. Ainda neste ano, vamos promover um grande encontro de mulheres indígenas em parceria com o CONAMI, Conselho Nacional das Mulheres Indígenas, trazendo para a mesa de discussão todos os órgãos competentes referentes à questão indígena. A Fundação Nacional do Índio, FUNAI, é comandada pelo general Franklin Berg de Freitas, também de ascendência indígena, que está aqui ao meu lado. Juntos, vamos reconstruir e fortalecer as bases do órgão indigenista. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, conduzido por Damares Alves, uma mulher apaixonada pelos povos indígenas, colocou à disposição toda a sua estrutura com 8 secretarias nacionais para executar políticas transversais com a FUNAI. Além disso, a transversalidade também será realizada com outros ministérios, sobretudo com o da Educação e o da Saúde, este como a Secretaria Específica para o Atendimento da Saúde Indígena, tão necessária para o nosso povo. Daremos atenção especial à educação das nossas crianças, fortalecendo o ensino bilíngue, investindo na formação de professores indígenas, na valorização da nossa cultura e no combate ao preconceito. Este governo vai dar uma atenção especial para os jovens indígenas que querem fazer um curso superior. Em relação à saúde e assistência social, trabalharemos para garantir o acesso integral e diferenciado, observando suas especificidades étnicas, culturais,
considerando a diversidade dos sistemas tradicionais indígenas que requer estratégias de articulação, a partir do diálogo intercultural entre o sistema oficial de saúde e os saberes e práticas indígenas. Reafirmo, não mediremos esforços para atuar na articulação de ações com todos os órgãos que tenham interfaces com a política indigenista. Também aproveito a oportunidade para dizer que o nosso presidente, Jair Bolsonaro, tem nos dado todo o apoio para levar infraestrutura para as nossas aldeias e garantir os direitos constitucionais do nosso povo. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos dará o protagonismo dos indígenas junto ao governo. Nossa estratégia será acolher, escutar, qualificar e ampliar a capilaridade das políticas, respeitando os contextos regionais e a gestão participativa. Hoje completamos 44 dias de governo. O Estado brasileiro entende que conhecer as regras de organização, de conduta, os pontos de vista, valores, anseios e o modo de relação que os povos indígenas querem estabelecer com a sociedade nacional é o primeiro passo para uma relação respeitosa e, consequentemente, para a elaboração de leis e para a implementação de políticas que atendam à construção de um Estado verdadeiramente pluriétnico. Agora passo a palavra para o presidente da FUNAI, Franklin Berger de Freitas. Muito obrigada. Senhor presidente, demais integrantes da mesa, em nome dos quais cumprimento todos os presentes. Obrigado. Senhor presidente, demais integrantes da mesa, em nome dos quais cumprimento todos os presentes. Aos companheiros também, companheiros indígenas, faço meu cumprimento. Eu vou me ater ao que consta no relatório, no ofício que foi solicitado. Surgiram algumas colocações que, posteriormente, nós iremos conversar também. Ok? Buenos dias a todos. Como presidente da Fundação Nacional do Índio, órgão indigenista oficial do Estado brasileiro, é uma honra vir a este fórum internacional prestar esclarecimentos sobre temas que abordam diretamente a política indigenista no Brasil. Inicialmente, gostaria de afirmar a todos os presentes que o novo governo brasileiro, eleito democraticamente, não é contra a política indigenista do país. O senhor presidente da República, conforme previsto no artigo 7º da Convenção 169 da OIT, respeita que os indígenas têm o direito de escolher seu modelo de desenvolvimento econômico, mantendo suas tradições, crenças, costumes e línguas, conforme previsto na Constituição Federal de 1988. A diversidade cultural no Brasil é intensa entre uma população de quase 1 milhão de indígenas. Cerca de 780 mil habitam suas bases ou aldeias, conforme cadastro da Secretaria de Saúde Indígena. São 305 etnias e 274 idiomas falados entre os povos indígenas. Sobre o tema que trata do reconhecimento e demarcação de terras indígenas, a Constituição Federal reconhece aos povos indígenas os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam e concede à União competência para demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. Hoje, o Brasil possui 606 terras indígenas demarcadas, sendo 566 tradicionalmente ocupadas e 50 reservas indígenas. Em processo de estudo, a FUNAI possui 118 terras indígenas. Possui também 57 processos de demarcações judicializados. Possui ainda 488 reivindicações de indígenas sobre terras em estudo. Os 57 processos judicializados recebem prioridade no âmbito da FUNAI, em termos de pessoal, ações e recursos financeiros, em razão de estarem sendo conduzidos pela Justiça brasileira. Logo, alguns processos em estudo e reivindicações sobre territórios indígenas vinham sofrendo atrasos em seus cronogramas iniciais. Estamos trabalhando para resolver essa questão. É importante destacar que os processos de 606 terras indígenas demarcadas ocorreram, em sua maior parte, na Amazônia Legal, afastadas à época da invasão de grileiros, madeireiros e garimpeiros. Fora desse espaço geográfico, principalmente mais próximo ao litoral, a ocupação do território nacional ocorreu de forma mais intensa, o que coincide
com o grande número de processos demarcatórios judicializados. Como exemplo, a terra indígena Comexatibá, do povo Pataxó, na Bahia, possui 135 contestações por parte dos moradores locais, e todas elas têm de ser verificadas individualmente. A FUNAI, antes de iniciar um processo de identificação e delimitação, realiza um estudo de qualificação da área ou território reivindicado. Esse trabalho é realizado por um servidor especializado que verifica as ligações sociais, políticas e econômicas dos indígenas com aquele espaço territorial. Tem-se observado ao longo dos anos que algumas das reivindicações sobre determinadas áreas são de povos indígenas que saíram de seus territórios, por exemplo, em razão da falta de espaço pelo crescimento populacional do seu povo. Em alguns desses casos, os servidores da FUNAI concluem que, por não se tratar de terra de ocupação originária, o processo deve seguir para a constituição ou criação de uma reserva indígena. Em agosto de 2017, a Advocacia Geral da União publicou o parecer 001, estabelecendo que a administração federal siga, em todos os processos de demarcação, as condicionantes definidas pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento do caso Raposa Serra do Sol, ou seja, os povos indígenas teriam direito às terras que estivessem ocupando tradicionalmente por ocasião da promulgação da Constituição em 5 de outubro de 88. Acredita-se que inúmeras reivindicações territoriais estariam ocorrendo sem que houvesse um vínculo de ocupação tradicional pelos indígenas. A FUNAI, considerando que há casos que explicam a ausência de povos em territórios reivindicados em 5 de outubro, consultou em 2017 a Advocacia Geral da União sobre a aplicação do parecer. Foi criado um grupo de trabalho para tal orientação na AGU. Estamos aguardando a publicação do relatório final desse trabalho. No que diz respeito ao novo ambiente legislativo, modificado em razão das eleições democráticas de 2018, a FUNAI, como órgão oficial do Estado brasileiro, responsável pela condução da política indigenista, permanece e permanecerá cumprindo os ditames previstos na legislação vigente no país, na condução de suas ações em proveito da proteção e promoção dos direitos dos povos indígenas. Sobre os povos indígenas de isolamento voluntário, a FUNAI possui uma coordenação que tem a missão de proteger as áreas onde habitam esses povos. As invasões das terras indígenas com registro de índios isolados são de extrema preocupação para a sobrevivência desses povos. A FUNAI dispõe hoje, em seu banco de dados, de 114 registros de presença de índios isolados e de recentes contatos, sendo 28 deles confirmados, 26 estudos e 60 informações a serem averiguadas. Quanto aos projetos de instalação de usinas hidrelétricas no Brasil, alguns desses empreendimentos afetaram diretamente a vida dos povos indígenas. Para atenuar os impactos provocados pela construção dessa hidrelétrica, por intermédio de ações contidas na Portaria 60 de 2015, os empreendedores vêm buscando compensar essas perdas. El tiempo ha terminado, le voy a pedir que concluya. Sí, si necesita hacer presentación adicional, lo puede hacer en la siguiente ronda. Gracias, presidente. Voy a concluir. A todos los presentes, más una vez destaco el interés del gobierno brasileño de proporcionar mejores condiciones de vida a los pueblos indígenas, respetando siempre sus derechos de escolha de su modelo de vida. Muchas gracias. Muchas gracias a ustedes. Bueno. Tenemos ahora 7 minutos por parte de la Comisión Interamericana. Quiero darle en primer lugar la palabra a la comisionada Antonia Urrejo. Gracias, presidente. Bueno, yo quisiera empezar agradeciendo a la sociedad civil por esta audiencia y por la información que ustedes nos han hecho llegar. Para la Comisión es muy importante como mecanismo de monitoreo de la situación, ¿cierto? Poder conocer directamente parte de la sociedad civil las situaciones de derechos humanos en la región. Quiero también saludar al Estado y felicitar la alta presencia de los representantes del Estado en esta audiencia, me parece muy importante, como también agradecer el saludo de la ministra de la Mujer, Familia y Derechos Humanos,
a través de usted, que le den las gracias por el saludo que nos ha mandado. Como ustedes saben, la comisión realizó una visita in loco el año pasado, a finales del año pasado, y tenemos un informe con observaciones preliminares, el informe definitivo todavía no está listo, y muchos de los temas que escuchamos hoy aquí de parte de la sociedad civil fueron temas que nosotros en nuestro informe ya planteamos. No quiero leer todo el informe, pero sí me parece importante recoger algunos de los temas que la comisión sí recogió en ese informe en materia de pueblos indígenas. En este sentido, la comisión señaló cuáles eran los serios problemas estructurales que afectan a los pueblos indígenas, como por ejemplo, uno de los temas que a la comisión le preocupó en su visita fue la demora y falta de limitación y marcación de territorios indígenas. También manifestó su preocupación sobre el debilitamiento institucional de la FUNAI. Estoy hablando muy rápido para los intérpretes, ¿o no? ¿No? También manifestó su preocupación sobre los hostigamientos, amenazas y ataques en contra de defensores y defensoras, líderes y lideresas indígenas que defienden su territorio, junto con la impunidad que hay respecto de los ataques que han habido. Es una situación que nos preocupa mucho. Quisiera además recordar, lo hicimos en el informe, la sentencia del caso del pueblo Sucuru del 2018, que es precisamente sobre demarcación y limitación de tierras. La comisión también en su informe de la visita advirtió sobre la interpretación restrictiva que se estaba haciendo al derecho a la consulta libre, previa e informada. Manifestó su preocupación por la extrema vulnerabilidad que están expuestos los pueblos en aislamiento voluntario o contacto inicial de la Amazonía. También manifestó su preocupación sobre la aplicación de la tesis del marco temporal. En opinión de la comisión, esa tesis va contra los estándares interamericanos en la materia. Y, finalmente, también manifestó preocupación, entre otras, sobre la remoción de niños indígenas del seno de sus familias. En este sentido, me parece que algunos de los temas que hemos escuchado están muy relacionados con los temas que vio la comisión en su visita in loco. Tomamos nota de los planteamientos de la sociedad civil y las solicitudes que ustedes nos han hecho. También agradecemos la información del Estado y felicitamos la incorporación de personas pertenecientes a pueblos indígenas en altos cargos de gobierno. Nos parece muy importante y un punto de partida muy importante y queremos felicitarlo. Quiero agradecer también la información del director de la FUNAI en materia sobre lo que están haciendo en materia de demarcación y delimitación de tierras, un tema que a la Comisión le preocupa mucho. Y quiero hacer algunas preguntas tanto al Estado como a la sociedad civil. Quisiera preguntarle a los representantes del Estado, uno de los temas que la sociedad civil planteó fue su preocupación sobre los cambios institucionales, la dependencia de FUNAI, que cambió de dependencia, el licenciamiento ambiental en materia de territorios indígenas. Me imagino, ¿cierto?, que el Estado, al hacer estos cambios, tuvo a la vista ciertas consideraciones. Si es posible que ustedes compartieran con nosotros por qué estos cambios institucionales, cómo los ven ustedes. Me parece importante poder compartirlo para ver si las preocupaciones son reales o no son reales, en el fondo, porque la comisión también planteó su preocupación en la visita anterior sobre el debilitamiento institucional. Entonces, si es posible, ustedes compartan con nosotros cuáles fueron las consideraciones para hacer estos cambios institucionales. En segundo lugar, si es que tienen la información y si no, para que lo puedan después mandar por escrito, ¿en qué va el cumplimiento de la sentencia de la Corte Interamericana respecto a la demarcación y limitación de tierras del pueblo Sucurú? Entiendo que la Corte dio un plazo de 18 meses para hacerlo, la sentencia es de febrero del año pasado, entonces, si es factible, si no pueden darnos ahora la información, puede ser después. Respecto a la tesis del marco temporal, quisiera preguntarle al director de la FUNAI, me pareció entender que había un grupo de trabajo tratando ese tema, puede ser que entendí mal. Si pudiera darnos un poco más de información sobre lo que se está haciendo respecto de la tesis del marco temporal. Y finalmente, tanto a la sociedad civil como al Estado, la sociedad civil, entre las solicitudes que hizo fue restablecer la CNPI. Entonces, yo quisiera tener más información sobre el rol de la CNPI, como también conocer la opinión del Estado respecto a la solicitud de la sociedad civil. Eso, muchas gracias. Gracias, comisionada. La comisionada Macaulay, por favor. Thank you very much, Mr. First Vice President. Gracias, primer vicepresidente. Okay. Forgive me for not speaking Portuguese. Mil disculpas por no hablar portugués. I
have several matters of interest as the rapporteur of women's rights. Tengo diferentes temas de interés como la relatora en materia de derechos de la mujer. It is a truth which cannot be countered. Es una verdad que no la podemos negar. That women are generally the ones who suffer most from discriminatory actions. Que en general son las mujeres quienes sufren más por las acciones de discriminación. And when you are a woman of a non-white racial makeup or ethnicity, you suffer both as a woman and both as a member of the indigenous peoples or the Afro-descendant peoples or any other people who are not of the white race. Y cuando tú eres una mujer que no sea de la raza blanca, y ahí sufres tanto por el hecho de ser mujer como por el hecho de pertenecer a un grupo indígena, un grupo afrodescendiente o cualquier otro grupo que no sea de la raza blanca. I am very concerned, and I have been particularly concerned that the situation of women and indigenous women, which is we have on record has been not complimentary, is going to get worse and has been getting worse. Y me preocupa de sobremanera que si no abordamos de manera complementaria la situación de las mujeres indígenas, su situación va a empeorar y de hecho ha empeorado. And of particular concern is the fact of the criminalization of human rights women, human rights defenders of the indigenous peoples, which is not only true of Brazil, it's true of a number of other states, but the numbers in Brazil are concerning. Otra preocupación que tengo es la criminalización de las mujeres indígenas defensoras de los derechos. No solamente me preocupa esto en Brasil, también en otras partes. Las cifras, pero en Brasil, son especialmente preocupantes. I certainly hope that the government of Brazil will abide by its obligations of all the international human rights instruments it is a party to in relation to the protection of women's rights, and in particular, as this hearing is about, of the indigenous women. Espero que el gobierno de Brasil cumpla con sus obligaciones asumidos de acuerdo con los instrumentos internacionales de los cuales es parte, instrumentos sobre derechos humanos, sobre todo los instrumentos referidos a la protección de los derechos de las mujeres y en vista del tema de esta audiencia, de las mujeres indígenas. Our information indicates, I've now go to separate, another issue. Our information indicates that in September 2018 alone, 4,410 hectares of forest were destroyed in Brazil. Now, I am a black person, but I don't like the heat. The heat affects me greatly. And when you cause deforestation, it so adversely affects the balance of climate and temperature, that it is no good for anyone. And Brazil is a large country, and that amount of deforestation should concern all of us, all of us. And you have a treasure in Brazil. Oh gosh, I forgot. Bueno, otro tema que quisiera mencionar, es otra preocupación que tenemos, es que nuestra información muestra que tan solo en el mes de septiembre 2018 se destrozaron 4,410 hectáreas de bosques. Eso genera mucho calor, el calor nos afecta a todos. Esa deforestación afecta al clima y afecta a la temperatura. Y realmente eso es una preocupación grande para todos nosotros. Y bueno, afecta el tesoro que es Brasil, que son los bosques de Brasil. I also
hope that Brazil will abide by the principle of the honoring the rights of indigenous persons or any persons whose land is going to be used because of extractive contracts with corporations, that they honor the rights to information about the considering part of project, and secondly, the prior consultation. And they're given due respect for their view on the project, as in fact is the principle of the Inter-American system. And lastly, I want to mention the fact, oh dear, I keep forgetting. También espero que Brasil cumpla con el principio de cumplir con los derechos de las personas en cuanto al territorio, y sobre todo cuando el territorio es el objeto de actividades extractivistas de las corporaciones. Espero que cumpla el derecho, en primer lugar, a la información, es decir, información sobre los proyectos propuestos, y también el derecho a la consulta previa, y que lo haga eso con debido respeto para la visión de los pueblos indígenas en cuanto al proyecto. Eso es en el marco de los principios del sistema interamericano. Lastly, I just wanted to say directly, because I whilst I was president, I did ask for it to be done, to extend my sympathy and our sympathy for the break of the dam, which caused so much destruction and loss of life. I was so upset about it, I went to mass to pray for the people who are affected and offered that mass for them and the people of Brazil. Y finalmente quiero decir directamente, quiero expresar mi simpatía por el problema que hubo con la represa que se rompió. Quiero decirles que he pedido que se haga una misa para rezar por todas las personas afectadas por este problema de la represa. Muchas gracias, comisionada. Yo no voy a hacer ninguna pregunta adicional. Quiero que el tiempo disponible sea para ustedes. Ambas comisionadas han hecho preguntas muy puntuales, pero simplemente quiero agradecer la presencia de ambas partes y agradecer el mensaje que nos ha transmitido la ministra Alves. Tomamos nota de esta voluntad de diálogo y cooperación con la comisión, es muy importante para avanzar la agenda de derechos humanos en Brasil. Y también resalto mucho lo dicho por la secretaria en esta audiencia, que esta será la mejor historia de Brasil para los pueblos indígenas. Hacemos votos para que así sea. Tiene la palabra ahora hasta por 7 minutos la sociedad civil. Bueno, agradecemos también a manifestación del Estado. Antes de responder objetivamente a pregunta feita sobre a questão da CNPI, gostaria de fazer duas observações importantes. A primeira para Sandra Terena, que dizer que o protagonismo indígena no governo brasileiro é importante para nós também, mas só a presença de indígenas ocupando cargos no governo não é suficiente. É preciso que esses indígenas tenham compromisso com as pautas indígenas. Por exemplo, a Sandra citou a questão de priorizar a questão da juventude indígena, né? Por exemplo, Bolsonaro já anunciou corte das bolsas universitárias indígenas. Então, que tipo de prioridade é essa, né? O cuidado, por exemplo, com as crianças indígenas. Nós temos vários casos de crianças indígenas que estão sendo retiradas violentamente de suas famílias tradicionais e levadas por famílias não indígenas. Agora está em trâmite uma ação na Justiça Federal em Campo Grande que pede o afastamento da ministra Damares Alves por conta da acusação dela de ter raptado, né, uma criança. A outra questão é no que diz respeito à própria, o parecer 001 citado pelo presidente da FUNAI. O próprio Supremo, quando julgou os embargos declaratórios do caso da Raposa Serra do Sol, já disse que essas condicionantes não se aplicam às outras terras indígenas. E agora vem a AGU
querendo aplicar invariavelmente essas condicionantes às terras indígenas do Brasil. Então, isso é uma afronta aos direitos dos povos indígenas. E, no que diz respeito também à questão do diálogo, né, que a Sandra disse que o governo está disposto a dialogar, e informou que vai fazer uma Conferência Nacional da Mulher e já está em contato com o CONAMA. Já começou errado, né? Tem que procurar as organizações indígenas de base, que são legítimas, que são representantes. Né? Tem que procurar a PIB, tem que procurar o Conselho das Mulheres Indígenas, que estão na ponta, que estão nas retomadas, que estão no dia a dia sofrendo as violações dos seus direitos. Então, se nós vamos dialogar, nós temos que começar certo, né? Respeitando a legitimidade do movimento indígena. E, nesse aspecto, né, eu devolvo a pergunta. O governo Bolsonaro quer dialogar? Então, vamos começar certo, respeitando a legitimidade das organizações indígenas, no caso, a APIB, e as organizações que compõem a base da APIB, e também reativar a CNPI. O presidente conhece, o Conselho Nacional de Política Indigenista é um espaço, uma instância que foi criada a partir da demanda do movimento indígena e é composto por lideranças eleitas em suas comunidades, né? É um conselho paritário formado por líderes indígenas, por representantes do governo, e tem dois assentos que é ocupado por organizações aliadas aos povos indígenas. A CNPI ela foi desativada já no governo Temer. Então, quando o presidente Frankenberg assumiu já a presidência no governo Temer, nós já apresentávamos essa demanda. E agora, no governo Bolsonaro, estamos novamente apresentando essa demanda. É necessário reativar a CNPI como forma de instância do movimento indígena levar as suas demandas. Para complementar a resposta que deu meu colega com relação à pergunta feita por a relatora de povos indígenas, sobre el restauramiento del CNPI, quisiera agregar que esta solicitud se hace en la base de que es un espacio que los propios pueblos indígenas demandaron al Estado de Brasil, es parte de una estructura que existe, pero sin embargo se ha dejado de usar y como tanto todas las políticas que se han ido adoptando y los cambios que se fueron adoptando en Brasil desde Bolsonaro se hicieron sin uso de ese espacio y sin consulta previa con los pueblos indígenas, a pesar de tratarse de medidas generales. Ahora, con respecto a proyectos y medidas en particular que afectan a comunidades indígenas, es importante mencionar que existe un abanico de obligaciones en torno a las obligaciones del Estado y de las empresas del sector privado de obtener el consentimiento previo, libre e informado de las comunidades indígenas antes de adoptar un proyecto que va a afectar su medio ambiente y sus tierras. Este complejo de obligaciones surgen desde la Declaración Americana sobre Derechos de los Pueblos Indígenas, que fue adoptada por 2016 y fue apoyada por el Estado de Brasil. Yo recuerdo que en el año 2006 el Estado de Brasil incluso tuvo el gesto de que las negociaciones entre representantes indígenas de las Américas y los Estados miembros de la OEA se llevaran a cabo en la ciudad de Brasilia, y avanzamos mucho en ese sentido. Otro marco de obligaciones surgen con respecto a esto de las políticas de salvaguardia ambientales y sociales sobre pueblos indígenas que tiene el Banco Mundial, que tiene la Corporación Financiera Internacional, inclusive el Banco Interamericano de Desarrollo. En este sentido, tengo que mencionar que el Banco Nacional de Desarrollo de Brasil carece de una política sobre pueblos indígenas, por lo tanto, aquellos prestatarios de proyectos cuyos área de proyecto será en tierras indígenas, no tienen una guía sobre cómo operar en esas tierras indígenas y eso genera conflicto en torno a esos proyectos. Nosotros sugeriríamos que la Comisión prestara particular atención a todo el movimiento de agronegocios de Brasil en tierras indígenas y que este abanico de obligaciones sea particularmente monitoreado. Muchas gracias. Muchas gracias. Tiene ahora la palabra la representación del Estado también por 7 minutos. Bem, inicialmente sobre a parte de demarcação e licenciamento ambiental. A FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, está sofrendo uma reestruturação. Por que que a FUNAI está sofrendo uma reestruturação? Eu acabei de apresentar um quadro em que nós temos hoje 116 terras indígenas em estudo, 57 terras indígenas que o processo está judicializado, ainda temos mais 544 reivindicações que estão guardadas. O processo não anda.
em razão da judicialização que vem sofrendo. A cada terra, a cada contestação que não é aprovada pela comissão, o contestador vai na justiça, contesta e o juiz manda parar. Ou seja, o juiz chama para si a responsabilidade de controlar aquela demarcação. E, com isso, o processo anda em passos muito lentos. Resumindo, além disso, quando se vai criar uma terra indígena, de acordo com a legislação prevista, é o decreto 1775, consta que um antropólogo, ele dá o parecer que é o embrião da criação de uma reserva do tamanho do estado, por exemplo, da Colômbia, do país chamado Colômbia, que é do tamanho, às vezes, de um país menor, de um país como o Equador. Então, é uma decisão muito importante. Então, em consequência, o governo, com o objetivo de agilizar o processo, está colocando esse processo demarcatório no INCRA, que é o Instituto Nacional de Reforma Agrária, que só trabalha com pessoas que trabalham com terra, tá certo? E o objetivo de colocar no INCRA é que dê agilidade nesse processo de demarcação. Além disso, vai criar um conselho interministerial, tá, com 5 ministros, que vai avaliar esse laudo do antropólogo. Ou seja, vai estar, durante todo o processo, acompanhando a razoabilidade, tá certo, daquela reivindicação, daquela solicitação da terra indígena. Então, isso que aconteceu, foi retirado da FUNAI e agora vai para o Ministério da Agricultura, particularmente no INCRA. Ponto 1. Ponto 2, licenciamento ambiental, que impactam as terras indígenas. Esses grandes empreendimentos, ou empreendimentos que afetam a terra indígena, são estradas, são linhas de alta tensão, são, às vezes, represas, dentre outras. E nós temos na FUNAI 7 mil processos em estudo a respeito desse assunto, para um grupo de servidores que, no ano passado, ano retrasado, quando eu estava na presidência da FUNAI, nós só tínhamos 8 servidores para cuidar de 7 mil processos. Coloquei mais 20 servidores, mesmo assim os processos têm dificuldade de andar. Ok? Nesse processo, nós temos de considerar também que os índios querem, eles vão receber, eles solicitam receber as benefícios das compensações. Tem ações de mitigação e de compensação. Ou seja, quando é instalada uma linha de alta tensão, uma represa, uma estrada, uma ferrovia, os indígenas, durante o processo, eles dizem o que, que eles querem para que sejam compensados. Okay? Então, isso é o segundo ponto a respeito de licenciamento ambiental. Eu volto só um detalhe aqui, da demarcação. Os indígenas querem suas terras demarcadas? Sim, com certeza. Porque uma terra demarcada, a comunidade indígena tem direito à luz para todos, a comunidade indígena tem direito ao projeto Minha Casa Minha Vida e outras benefícios do governo. Não estou dizendo que isso é obrigatório, mas normalmente facilita que os indígenas venham a ter isso nas suas reservas. Tá? Bem, sobre a situação da ministra, já posso adiantar, semana passada, os pais biológicos da filha da ministra, filha adotiva, foram falar comigo na FUNAI. Depois de tanto sair na imprensa matérias dizendo que a ministra estava sequestrando, negativo. Os pais dela me falaram, presidente, nós entregamos para a Damares para ela estudar. Foi esse o objetivo da entrega da filha, dita pelos pais biológicos, para o presidente da FUNAI. Por favor. Eu gostaria só de completar, que eu acho que é uma questão de fundo, na fala do senhor advogado peticionário da sociedade civil, ao colocar a fé da ministra Damares como uma circunstância impediente, ou que viesse a obstacular as suas ações.
Quero lembrar a essa comissão que o Brasil tem 26% de evangélicos, tão eleitores quanto os ateus. Quero lembrar que homens como William Wilberforce, cristão autêntico, lutou contra a escravidão na Inglaterra. Quero lembrar que foi Martin Luther King, pastor batista americano, que lutou a favor dos direitos dos negros. Usando a fala também da comissionária Margaret, as mulheres têm sido mais vulneráveis à discriminação. E, infelizmente, ouvi nessa mesa, como secretário nacional de proteção global, que tem a diversidade religiosa em sua pauta, uma ministra de Estado sendo previamente desqualificada por ser cristã e pastora. Gostaria que isso constasse nos anais dessa reunião o repúdio a essa análise prévia de uma autoridade pública pela fé que ela tem ou pela fé que ela não tivesse. Muito obrigado. Eu gostaria só de aproveitar esses últimos segundos para responder um dos questionamentos da comissária Urrejola sobre as mudanças institucionais que nós estamos vendo, né, a partir da chegada do novo governo, para deixar bem claro que essas mudanças institucionais demandam de uma reorganização administrativa legítima de um governo democraticamente eleito. O que é importante é que o compromisso do Estado brasileiro, no sentido de garantir todos os direitos dos povos indígenas, né, a todas as minorias, e o governo gostaria, né, e o Estado brasileiro, né, aqui apresentado, gostaria, né, que nós tivéssemos, sim, a oportunidade do diálogo, né, mas também que pudéssemos mostrar um pouco do nosso trabalho, porque seremos, sim, né, o melhor governo para os povos indígenas e para todas as minorias. Então, como nós organizamos competências internas, é um debate com legítimo respeito, né, e acatamento à Comissão Interamericana, mas que simplesmente não tem sede neste foro. Bueno, muchas gracias. El tiempo ha concluido. Yo creo que esta audiencia ha sido sumamente importante. Es muy importante porque, por un lado, hemos escuchado los planteamientos muy concretos de los representantes de la sociedad civil, pero, por otro lado, también hemos sido informados de los planes en curso y de la manera en la cual el gobierno de la República Federativa del Brasil está atendiendo las preocupaciones de los pueblos indígenas. Esta conversación no puede terminar ahora. Debe de continuar. Y una vez más resalto esta voluntad expresada por la ministra Alves de continuar el diálogo. Entonces, invitamos a ambas partes a hacer llegar a la comisión cualquier información adicional. Es un tema en el cual la comisión seguirá con atención y sobre todo la relatoría de los pueblos indígenas. Agradezco mucho a la audiencia, al público aquí presente, a la gente que nos sigue por el webcast. Y mi agradecimiento final es para el Estado Plurinacional de Bolivia por hospedar el 171 periodo de sesiones. Se levanta la sesión, la próxima continúa en 15 minutos.